Gustavo, ontem a gente teve lá, né, o CPI mostrando aí essa alta da inflação lá nos Estados Unidos, né, subindo 5,4% em junho, né, comparado no, numa base anual bem acima ali, né, do esperado, do avanço. Inclusive, agora há pouco, né, a Giovanna Locatelli estava trazendo informações sobre, né, esses pontos, né, que aumentaram a inflação lá, falando, né, do aumento do preço dos carros usados, da gasolina, dos alimentos, passagens aéreas, o salto geral da inflação. Teve um comentário muito legal aqui até do Rui das Neves falando, né, não vou achar aqui agora, mas ele falou assim, os americanos nem sabem o que é a inflação que nós sofremos aqui na época de Sarney. Enfim, mas assim, falando um pouquinho dessa inflação americana, eu queria entender assim, na sua opinião, como que você está vendo isso, né, e o quanto isso pode realmente trazer de preocupação para o mercado, não só lá, mas também atingindo aqui nossas empresas também. Queria que você falasse um pouquinho mais sobre esse cenário aí dessa inflação americana disparada aí. O grande problema da inflação agora por lá é que você tem sinais realmente que ela é transitória e você tem sinais de que ela não é transitória. Então, realmente, você dá argumentos para os dois lados e aumenta a incerteza. Não está muito claro realmente se a inflação está descasada, se ela está transitória realmente porque teve um problema na cadeia produtiva mundial, está faltando, como você falou, alguns exemplos, problema de chip para fazer carro, para fazer praticamente tudo que leva de eletrônico no mundo, está faltando peça, e outras matérias atrasaram, aí aumentou o preço, commodities estão em alta. Isso pode ser de fato transitório, e se provar no final do ano que vem, uma loucura você subir juros muito rápido, você já reduzir os ativos muito rápido, porque a economia não estava tão forte assim. Mas também, outros pontos são. Tem que ser destacados, né? Nunca colocaram tanto dinheiro, foram muitos pacotes trilionários na economia americana. O americano ele está recebendo vários benefícios, a tendência de colocar mais recursos via planos de infraestrutura agora. Então, isso também puxa inflação naturalmente, isso não é algo transitório especificamente, dado que vão ser planos de 10 anos. Então, a cada ano vai se renovar. Só conectando tudo isso com a fala do Jerome Powell, o presidente do Banco Central, ele tende realmente a ser mais cauteloso. Ele não quer, porque ele sabe o poder da fala dele, e não é só nos Estados Unidos, é no mundo inteiro que ecoa o que o Jerome Powell fala. Então, se ele fala, vamos esperar, vai ser bem sinalizado, é porque teve episódios recentes de 2000 para cá, quando não foi tendo feito tanto assim, e isso machucou bastante os mercados financeiros. Então, agora eles vão passo a passo, com muita cautela, esperando. Provavelmente, no final do mês que vem, Jackson Hole, que é aquele evento que junta todos os banqueiros centrais do mundo. Lá eles vão sinalizar mais o que eles estão predispostos a fazer. Por lá eles podem falar: olha, vamos reduzir as compras de ativos? Em 20 bilhões por mês? Em 10 bilhões por mês? Em 10 bilhões? Então daqui a um ano as coisas. Ó, se eles falarem que a partir de setembro, outubro, ou no último trimestre, eles começam a reduzir 10 bilhões no último trimestre desse ano. Aí no final do ano que vem eles vão ter zerado o programa de compra de ativos e aí podem eventualmente subir juros. Vai ser algo extremamente cauteloso, passo a passo, devagar, para que todo mundo consiga se ajustar. Eu acho que isso faz mais sentido. Eu acho que a tendência é ir nessa direção.